Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para a Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Forte publicação para a Nintendo Switch. Link no fixado. Forte Games, uma loja de games que realmente tem diferencial. Games e consoles realmente por preços fora do comum do mercado. PS5 muito abaixo de preço de mercado, Xbox One abaixo de preço de mercado, Series X abaixo de preço de mercado e ainda tendo variedades muito interessantes na loja, entendeu? Tem Xbox One com adaptador e o Kinect, Xbox 360 RGH e refurbished de verdade, nada de console reconsertado, entendeu? E ainda sendo montado o RGH por um cara que trabalhou na Microsoft. E frete grátis relâmpago, no dia seguinte já chega na sua casa. Os caras são dos poucos aí com 100% de reputação no Mercado Livre. Link no fixado na descrição com o telefone. É, pessoal, não é a primeira vez que eu faço aqui um vídeo no canal falando do PlayStation 5 sendo desbloqueado. Só que agora teve um patamar muito grande que muitas pessoas estão considerando como tipo desbloqueio mesmo, de tão grande que foi a situação, entendeu? O meu amigo aí, o Sr. Linguiça, postou aí no Twitter algo que me impressionou. Ele falou que ia pirar, nem vou completar porque. Vai que, né, o YouTube pira comigo. Chegou no PlayStation 5. Ele falou que caso tenha um PlayStation 5 desbloqueado na versão 4.03, é possível executar backups de jogos de Play 4 usando a ferramenta PS4 FPKG. Também é possível executar alguns jogos de Play 1 e Play 2 convertidos para o PlayStation 4 com a ferramenta. Mas os jogos do PlayStation 5 ainda não rodam. Bom, eu quero dar aqui uma recapitulação também dos outros desbloqueios que aconteceram aí com o PlayStation 5 ao longo dos anos. Vou dar aqui um recap aqui dos outros vídeos que eu fiz falando isso aqui, e é isso aí. Em 19 de novembro do ano passado, já tinha alguns projetos sendo feitos, como do PSX Dev, que trouxe modificações ao sistema de rede do PS5 no momento que ele comprou o console, né? Fazendo uma baita gambiarra com o sistema de câmera e a conexão dela, né? O que permitiu ele fazer as primeiras modificações de código customizado através do navegador do PS5, rapaziada. O que permitiu ele começar a brincar com isso e rodar jogos customizados através do tal. O que permitiu ele rodar o WebMSX, o emulador de navegador do MSX, né? Que fez ele rodar vários jogos de MSX, como por exemplo até o primeiro Metal Gear, mano. Sim, cara, isso totalmente de graça através de gambiarra de código customizado que ele mesmo inseriu nos dispositivos dele. Não sendo em algum tipo de site ou coisa do tipo, tá ligado? Isso aí foi realmente com os dispositivos dele. E isso foi considerado o primeiro desbloqueio do PS5, a primeira vez que colocaram arquivos customizados no videogame. Agora o grupo hacker FailOverflow, rapaziada, trouxe uma novidade. De acordo com eles, depois de um trabalho árduo checando o firmware e o kernel do console e todo o funcionamento, os caras conseguiram desencriptar o kernel do console. E de acordo com algumas imagens do editor Hex, que eles mostram aí, né, de algumas informações de segurança, né, que estão fazendo engenharia reversa, esses hacks aí se referem a questões de segurança do console e suas barreiras. Isso é algo que abre uma porta absurda, pessoal. E não só isso, mas logo em seguida outra pessoa renomada aí do meio do homebrew do PlayStation, o grande The Flow, que é essencial aí na cena do PS Vita, também mostrou aí que tá conseguindo aí fazer exploits, pessoal. Com ele conseguindo desbloquear o debug settings aí do PlayStation 5, meu irmão. Postou uma imagem, né, direto do PlayStation, como ele mostrou aí, da PlayStation Network, né, demonstrando que ele conseguiu acessar o modo debug do console. Basicamente, o modo de desenvolvedor, pessoal. Que no caso do PS5, junto das outras mudanças que eles fizeram no sistema de segurança, é como abrir uma caixa de Pandora para as possibilidades da cena. Isso potencialmente permite carregar arquivos customizados. Além de, claro, por estar em modo teste, podem até mesmo acessar games sem necessariamente ter um sistema de aprovação da Sony no arquivo, permitindo assim potencialmente rodar jogos de forma mais livre, sem barreiras de proteção, né? Isso é algo bem assustador pelas questões de pirataria, né? De jogos aí grátis e tals. Basicamente, claro, né? O pessoal desse grupo obviamente não tem interesse em desbloquear e permitir pirataria, pois é algo que na verdade nenhum grupo decente, né, tem interesse. Tem uma chance do FailOverflow seguir os trabalhos deles, mas o The Flow, ele provavelmente fez isso mais por causa de questão ainda ele ser um caçador de recompensas, que é aquele tipo de programador que vai procurando como fazer desbloqueio, aí depois fala com a Sony e fala: ó, me dá aqui uns 50 mil, 70 mil aqui pra gente resolver isso aí, né? Pô, eu arrumei aqui um problema pra vocês aqui, agora você já sabe o que existe. Assim, mano, eu acho triste que o console tenha sido desbloqueado tão cedo, né? Se bem que o Play 4 também foi desbloqueado bem rápido, né? Mas não em um espaço de um ano, tá ligado? Mas, sinceramente, eu sinto que isso não vai afetar muito o console.
Dessa vez, o caso do PS5 ainda não foi colocado publicamente grande, tá ligado? Mesmo ainda tendo essa possibilidade. Novamente, é o que eu falei no meu primeiro vídeo do assunto. Eu acho que o PS3 é o que a Sony devia se basear para um sistema realmente aí livre de problemas de hackers ou desbloqueios. Você já se perguntou por que hackers desbloqueiam consoles, cara? Não, o motivo principal não é ficar botando jogo pirata ou coisa do tipo. É fazer uma gambiarra no console, se divertir, né? E mano, os primeiros PS3 eram consoles simplesmente incríveis pra isso, sério, não tinha desbloqueio neles. Tinha uma opção nele que permitia você colocar outro sistema operacional nesses PS3 aí. Tipo, você podia botar um Linux ou o que seja, cara. Pessoalmente, eu considero o PS3 um dos melhores consoles da história quando o assunto é dar liberdade ao usuário de fazer do console o que ele quiser, tá ligado? Realmente, pessoal, era algo muito legal e com uma grande liberdade que a Sony deu pra gente. Era o tal do Install Other OS aí, né, que era um diferencial simplesmente incrível. Uma revolução quando o assunto são sistemas de consoles. E mano, me entristece muito a Sony não ter seguido com essa parada. Pois esses consoles eram usados até pra fazenda de supercomputadores na época. Pois ele era poderoso e ainda dava pra ser usado como computador do jeito que fosse, né? Era realmente um dos consoles mais abertos e amigáveis aos consumidores fazerem o que eles quisessem, tá ligado? Era realmente um orgulho muito grande pra galera da cena. E como vocês sabem, o Xbox 360 foi desbloqueado super rápido, pois não tinha isso do PS3 clássico, né, tá ligado? Do instalar seu próprio OS, né? Fazer modificações ao console de forma legal e afins. Era um diferencial que só o PS3 tinha, e que realmente fez muita gente da cena ficar muito, mas muito feliz naquele momento. Entretanto, a filosofia da Sony começou a mudar a partir do final dos anos 2000 e o começo dos anos 2010, tendo agora uma filosofia mais fechada, sabe? E aí, resolveram remover a opção de Install Other OS em versões mais recentes do PlayStation 3, o que levou ao console rapidamente ter seu primeiro desbloqueio em, tipo, pouquíssimo tempo, né? Inclusive, o Fail Overflow foi um dos primeiros grupos a desbloquear o Play 3 nesse período, pessoal. E é aí que a gente vê os reais motivos pro Play 4 e Play 5 terem sido desbloqueados eventualmente. O pessoal genuinamente tem interesse de ter mais liberdade e modificações na cena. Se a empresa lhe dá a opção de ter mais liberdade no console, seja qual for, né, essa galera acaba se sentindo menos motivada a quebrar o sistema do seu console para fazer as brincadeiras deles. Então, pessoal, a Sony seguir esse caminho sem Install Other OS é a maior motivação dessa galera da cena para poder ter acesso a algum tipo de modo debug nos novos consoles da Sony, tá ligado? O que realmente me faz recomendar a Sony a colocar um Install Other OS em futuras atualizações do Play 5. Pois realmente, projetos como esse que eu mostrei ainda não explodiram na cena, né? Ainda não tem um monte de versões. E principalmente, sem um monte de trabalho público como tem pro Play 3 e o Play 4. É realmente recomendado a Sony voltar com essa prática maravilhosa e revolucionária que ela começou com o PlayStation 3. Pois com certeza, vai proteger ela de vários problemas sérios. E tipo, a Microsoft aprendeu com essa jogada genial da Sony no Play 3. E hoje dá pra entrar em modo desenvolvedor no Xbox Series e o Xbox One, tá ligado? Isso fez com que basicamente a galera da cena não tenha muitos motivos pra querer quebrar o sistema desses consoles e fazer algum desbloqueio, tá ligado? Pois eles podem basicamente fazer homebrew pro console agora. Tipo, é muito difícil colocar o Linux nesses consoles ou outros sistemas operacionais por não terem drivers. Entretanto, com a liberdade que a Microsoft deu, claro, né, que ainda é incomparável com a liberdade absurda do Play 3, já dá pra brincar e satisfazer a galera da cena sem que eles fiquem coçando a mão querendo desbloquear o console, tá ligado? Eu sinceramente espero aí que a Sony coloque o Install Other OS o mais rápido possível ou deixe algum modo de desenvolvedor aí de alguma forma no PlayStation 5, né? Isso realmente vai ajudar a reduzir o desejo desses grupos de seguir exploitando o console. Pois realmente, o Fail Overflow e o The Flow foram muito legal de não deixar isso escancarado pra todos no momento. Mas a gente não sabe o que outros grupos farão. E realmente, é uma oportunidade da Sony voltar com uma prática incrível que não só protegia ela, mas fazia uma revolução aí no meio dos consoles. E que com certeza, beneficiaria a todos com essa volta aí. E bom pessoal, esse foi mais um videozinho, dessa vez sobre o desbloqueio do Play 5. Espero que tenham curtido o vídeo. Patrocínio Game Nacional, a incrível publisher brasileira de games para Nintendo Switch, que vem revolucionando o mercado nacional de desenvolvimento indie. Publique seu jogo com eles em busca do grande sonho de ter seu game nos consoles. Poste publicação para Nintendo Switch, link no fixado.
Ah, eu quero agradecer a todos que estão me apoiando no Apoia-se, no Seja Membro e também na monetização do canal. Sério mesmo, pessoal, muito obrigado por essa ajuda. E se você puder ajudar, e claro, tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano. Mas olha só, de vocês, as três minhas obras é uma grandiosíssima ajuda. Sério mesmo, pessoal, obrigadíssimo. Vocês são zero vacilo. E se você for novo por essas bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho para tu sempre saber quando eu postar um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e, é claro, comentar. Eu vou me esforçar aí para responder você, meu amigo. E é isso, muito obrigado por assistir e Deus abençoe você e sua família. Sim, por acaso não nos vimos? Bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu!